Então, vamos lá então, já que tá ao vivo. Ótima manhã para você, 11h17 na manhã dessa quarta-feira. Obrigado pela audiência, pelo carinho, você que tá aí ligadinho com a gente. A gente tava batendo um papo aqui entre a nossa equipe aqui, também o Marcelo aí do Portal Paranatinga, né? A gente tá aí trazendo para você nessa quarta-feira as informações no seu giro de notícias que já está no ar a partir de agora. E você também já participa com a gente aí, conosco nesta quarta-feira pelo nosso WhatsApp, o 999970850. Aqui também na nossa transmissão você pode mandar aí a sua sugestão de pauta, a sua reivindicação, a sua denúncia, enfim, fica à vontade, a programação é para você, amigo telespectador aí do outro lado nos assistindo. Junto com a gente, a Uninter, aqui na rua Dom Pedro II, esquina com a Escola Osvaldo, concurso de graduação e pós-graduação. Elegância e modas, também com moda feminina, masculina, infantil, perfumaria e acessórios. Melissa Celulares e Acessórios, também com uma mega promoção aí para você aproveitar. Duas lojas aí no centro de Paranatinga. A CSM Construtora Suma Tudocense, também a Neves Contabilidade, prazo até dia 29 deste mês para você fazer a sua declaração rural. E o Bendito Café, nesse horário de almoço, não está com tempo aí, passe lá no Bendito Café na Avenida Brasil. São 11h18, a gente dá início na edição desta quarta-feira, onde você participa com a gente também através do nosso WhatsApp, viu? 999970850. Você participa com a gente aí, manda pra gente a sua sugestão, a sua denúncia, pode tirar foto, pode fazer um vídeo, viu alguma coisa de errado, buraco, iluminação, atoleiro, enfim, outras irregularidades. Até mesmo da gestão atual, você pode mandar para a gente que a gente vai dar uma observada e vai colocar aqui na tela do Giro de Notícias. O WhatsApp é esse, 999970850, para você participar com a gente aí na edição desta quarta-feira, já com o pé direito no final de semana, né? Chegou quarta-feira, já dá um alívio no coração, né? Tá chegando o final de semana, hora de começar a relaxar. Vamos lá que a edição dessa quarta-feira está recheada de informações, tanto do município de Paranatinga, também a nível estadual. A primeira informação que chega nesta quarta-feira é da Prefeitura de Paranatinga, que começa a realizar aí os serviços de tapa-buraco nas principais avenidas de Paranatinga. As informações é do site Paranatinga News, onde nessa terça-feira, ontem, a Prefeitura de Paranatinga começou a realizar um tapa-buraco nas avenidas 15 de novembro e também Fará na Avenida Bandeirantes, a partir da rotatória central até o ginásio Venâncio de Pontes, lá no Concórdia, né? Essa foto aqui é ali da Avenida Mato Grosso, na Avenida 15 de Novembro, perdão, em frente quase ao ginásio Bezerrão, onde a Prefeitura está fazendo aí com a Secretaria de Obras com a realização do serviço de tapas buracos, né? A gente sabe que nesse período chuvoso surgem muitos buracos. E a prefeitura, desde o ano passado, vem fazendo esse tipo de serviço aí, nesses tapas-buracos, tá bom? Então, dessa vez, na Avenida 15 de Novembro, e depois continua aí também na Avenida Bandeirantes, até o ginásio Venâncio de Pontes, lá no Concórdia, tá bom? A Secretaria de Obras tem trabalhado constantemente para fazer as manutenções necessárias e assim oferecer as melhores condições de traficabilidade aos usuários. Então, a Secretaria de Obras, junto com a prefeitura, fazendo trabalho aí, de serviços de tapas buracos no município de Paranatinga, que a gente sabe que existem aí todos os anos, né? Paranatinga parece que bate recorde em todos os anos, não só na gestão atual, mas em outras. É uma buraqueira que eu vou te contar. Mas o prefeito Marquinhos do Dedé vem fazendo aí serviço de tapas buracos em todo o município de Paranatinga aí, durante a sua gestão. São 11h21, vamos dando sequência aqui no nosso giro de notícias. Vamos lá no site G1, tem uma informação aí do presidente da República, o Jair Messias Bolsonaro, que deve desembarcar em Sinop para inaugurar a obra de pavimentação da BR-163 no Pará, viu? A gente tinha trazido essa informação na edição de segunda-feira, a inauguração da BR-163, e aí o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, estará aí em Sinop para inaugurar a pavimentação da BR-163 que liga aí o Pará. O presidente vai desembarcar no avião em Sinop para a cerimônia de inauguração da pavimentação nos últimos 51 quilômetros da BR-163,
que faltavam aí para ligar Mato Grosso a pontes de Mirituba, no Pará, na sexta-feira, dia 14. De Sinop, ele deve seguir com o carro pela rodovia. O percurso dura em torno de 5 horas. Também deve participar do evento o Ministério de Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, e o diretor-geral do Departamento Nacional de Infraestrutura e Transporte, o DENIT, General Santos Filho. A cerimônia ocorre no quilômetro 102, no chamado Marco Zero, às margens da rodovia próxima à hidrelétrica do rio Curuá, onde se encontraram em 1970 o 8º Batalhão de Engenharia e Construção do Exército, que tocou a obra a partir de Santarém, no Pará, e o 9º Batalhão, responsável pelo trecho a partir de Cuiabá, além do asfaltamento, também em estados. Então, o nosso presidente aí, o Jair Messias Bolsonaro, estará em Sinop aí, na próxima sexta-feira, ali próximo ao quilômetro 102, conhecido aí como Marco Zero, né? É o que liga as duas BRs, né? Sentido ao estado do Pará e sentido a Mato Grosso, chegando a Sinop, atravessando Cuiabá ali, a BR-163, uma importante ligação no município, no estado de Mato Grosso com o estado do Pará. Então, tá aí, né? Quem quer ver aí o presidente lá em Sinop, atenção, telespectadores de Sinop, sexta-feira, o presidente está chegando por aí para inaugurar a BR-163. Uma importante obra aí, né, que começou aí anos atrás, juntaram o dinheiro, levaram embora e não construíram, não fizeram nada, né? Então, dessa vez aí, assim que assumiu a presidência, o Bolsonaro assumiu, já mandou executar a obra com o serviço do DENIT e também do Exército Brasileiro, e agora irão inaugurar aí os 51 quilômetros que faltavam, inclusive aí manutenções em 1.300 quilômetros, ligando aí a BR-163 no estado de Mato Grosso e também no estado do Pará. São 11h24, a gente volta para Paranatinga, onde o presidente da Câmara de Vereadores e também o prefeito de Paranatinga se reuniram aí com o secretário adjunto de Segurança Pública do estado e fizeram solicitação importantes para o município de Paranatinga. As informações é do site Paranatinga News, onde o presidente da Câmara e alguns vereadores, juntamente com o prefeito municipal, estiveram na tarde da última segunda-feira na Secretaria de Segurança Pública do estado, reunidos com o secretário adjunto, Coronel Dr. Fortes, onde na oportunidade o presidente e demais autoridades fizeram algumas cobranças de grande relevância para a nossa cidade. Os pedidos e as cobranças tratadas nesta reunião foram a urgência de um delegado da Polícia Civil para Paranatinga, uma vez que o município já encontra há algum tempo sem o mesmo. Foi pedido também que a Secretaria pudesse viabilizar o aumento do efetivo da Polícia Civil para facilitar os trabalhos de investigações e elucidações dos casos da Polícia Judiciária Civil no nosso município. Outro assunto também colocado foi a necessidade da troca de viaturas, tanto para a Polícia Civil como para a Polícia Militar, pois as duas instituições precisam dos veículos novos para um melhor atendimento, desenvolvimento no andar de seus trabalhos de rotina. Aproveitando a oportunidade, a Câmara e o Prefeito Municipal cobrou uma urgência de um médico legista para a cidade, pois sabemos que o município tem uma grande extensão territorial, às vezes tendo que se deslocar mais de 200 quilômetros da sede, dificultando ainda mais o trabalho da perícia, uma vez que Paranatinga depende dos médicos legistas da cidade vizinha de Primavera do Leste. Outra colocação também foi a respeito dos veículos apreendidos na Polícia Civil, que ficam expostos na avenida da cidade, para que fosse tomada alguma providência de deslocamento desses veículos a um pátio ou que se fosse feito um leilão para beneficiar a própria instituição. Certo que a Secretaria de Segurança Pública do Estado atenda a esses pedidos da população do município, os representantes do município, o presidente da Câmara e o prefeito municipal de Paranatinga aguarda aí a mais breve e possível solução positiva dos mesmos aí, né? Então você verifica pela foto aí que estava por lá o vereador Cori, também o presidente da Câmara, o Cicinho, esse aqui é o Paulo? O Paulo também estava lá, junto com o prefeito Marquinhos e outras acompanhantes aí, né? Falando com o secretário de Segurança Pública do Estado de Mato Grosso, para que se tome, né, uma providência aí
a esses assuntos aí referentes à Polícia Judiciária Civil e também à Polícia Militar de Paranatinga. Uma importância gigantesca, né? Principalmente a viatura, né? A gente sabe que a viatura aí da Polícia Judiciária Civil e também da Polícia Militar não são das melhores, viu? O pessoal tem aí passado dificuldades, principalmente com o efetivo aí, viu? Vamos dar uma atenção aí, governador do estado e também secretário de Segurança Pública ao nosso município de Paranatinga. São 11h26, dando sequência por aqui, dessa vez a gente traz coisa boa para você, viu? Trocando de assunto aqui, vamos falar da Melissa Celulares e Acessórios. Olha, atenção, você que está aí ligadinho com a gente, na edição dessa quarta-feira, a Melissa traz para você uma mega promoção, um celular Redmi Go por apenas R$450, viu? A Melissa Celulares e Acessórios trabalha aí com toda a linha de celulares e tablets, duas lojas, uma na Avenida Brasil e outra na Avenida Bandeirantes, no centro da cidade, com o telefone 3573-1009. Então aproveite para você poder comprar o seu celular novinho aí da Redmi Go por apenas R$450. Falar para você também da construtora Sul Mato Grossense. Olha, economia de até 95% no seu bolso e você deve aproveitar, viu? Com energia solar, valorizando o seu imóvel, valorizando também onde você cuida da natureza, viu? Com eletrificação rural de baixa e alta tensão. Você fala com o Marcos aí, com o Anderson Marques, na saída para Gaúcho do Norte, ali na Avenida Brasil, bem de esquina, com o telefone 999-79-6279. Chegando também ao Uninter, olha, atenção, você que quer fazer a graduação e pós-graduação na Uninter, mutirão de matrículas na Uninter, do dia 12 ao dia 15 deste mês, viu? Então aproveite, do dia 12 até o dia 15, no sábado, 40% de desconto na graduação à distância, viu? Tem 1%, tem o desconto aí, de até 40% de desconto na Uninter. E mais, olha, matrícula grátis, curso de inglês grátis, exceto aí pelo EJA. E você, lógico, garante a sua vaga aí na Uninter também pelo site uninter.com ou aí com o pessoal da Uninter aqui na rua Dom Pedro II, esquina com a escola Osvaldo, bem no centro da cidade, com o telefone 984-07-0700. A gente dá continuidade na edição desta quarta-feira e você participa com a gente, viu? Já a gente vai mandar um abraço para você que está aí ligadinho conosco na nossa transmissão. Você participa aí no nosso WhatsApp também, o 99997-0850. Pode mandar para a gente o seu alô, pode mandar para a gente também a sua denúncia, enfim. Fica à vontade, a programação é toda sua para você participar conosco na edição desta quarta-feira. 99997-0850 é o nosso WhatsApp, então manda para a gente aí a sua sugestão. Dando sequência, voltando ao assunto aí, envolvendo também o presidente da Câmara, Cícero, e também o prefeito Marquinhos, onde receberam um projeto de enfermarias para a conclusão do Hospital Municipal da AMM. As informações é do site Paranatinga News, que na manhã de ontem, o prefeito municipal Marquinhos, juntamente com o presidente da Câmara, Cicinho, receberam em mãos aí da coordenadora de projetos da Associação Mato Grossense dos Municípios, Monique Evelyn, os projetos das salas de enfermarias para a conclusão do Hospital Municipal em Paranatinga. O presidente da Câmara ainda falou a importância que este Hospital Municipal trará na área de saúde a toda a população que anseia e espera há muitos anos deste atendimento em um prédio próprio, novo, com toda a comodidade e conforto que os pacientes precisam, tendo assim a prioridade que é a saúde de todos moradores da nossa cidade. Vale lembrar que tão logo esteve funcionando o Hospital Municipal, os cofres públicos terão uma economia significativa, onde o dinheiro que hoje a Secretaria Municipal de Saúde gasta com aluguel, funcionário, água, luz, internet, diárias, e aí possa ser direcionado a outros setores na saúde do município, tendo assim um resultado muito melhor, resolvendo uma questão que toda a população paranatinense sempre sonhou em ter, que é o Hospital Municipal atendendo 24 horas por dia, né? Então, mais uma solicitação, e foi atendido aí pela Associação Mato Grossense
dos municípios, a AMM, pela representante aí, a Monique Evelyn, uma foto aí com o prefeito Marquinhos do Dedé e o presidente da Câmara, o Cicinho, que estiveram aí recebendo aí, né, da AMM, a conclusão aí para as enfermarias do Hospital Municipal de Paranatinga, viu, gente? Então, nós já trouxemos essas informações na semana passada, onde a prefeitura estava, né, fazendo aí a inclusão dessa enfermaria ali, anexo ao pronto atendimento, e dessa vez o prefeito Marquinhos e o presidente da Câmara também recebem aí da coordenadora de projetos da Associação Mato Grossense, projeto das salas de enfermarias para a conclusão do Hospital Municipal em Paranatinga. Então, mais uma conquista aí para o nosso município. Quem ganha, lógico, é eu, é você aí do outro lado nos assistindo com esta conquista. São 11h32, a gente volta também lá no site G1 Mato Grosso. Olha, atenção, tem informações aqui absurdas. O bebê de 2 meses é encontrado morto e mãe diz que o filho engasgou com leite materno em Mato Grosso. A polícia investiga o caso. Olha, que absurdo, cara. A gente abre uma matéria dessa e a gente que tem filho fica revoltadíssimo com a situação, viu? O acontecimento foi em Colíder, uma região norte de Mato Grosso, nesta terça-feira, onde a mãe da vítima, que é menor de idade, chamou o corpo de bombeiros para socorrer a criança que teria se engasgado com leite materno. Mas quando os militares chegaram no local, o bebê já estava morto. Pelas imagens aí, o pessoal do site G1 Mato Grosso cobriram aí o rosto da criança, que, né, na verdade, creio eu que não era para aparecer nem a criança aí, mas enfim, um bebê de 2 meses de idade foi encontrado sem vida aí. O corpo da vítima foi encaminhado ao Instituto Médico Legal, IML, para exames. Conforme laudo médico, a morte do bebê foi por asfixia. No entanto, o laudo feito pela perícia ainda não foi concluído. Os pais da vítima foram encaminhados à delegacia para prestarem esclarecimentos. Eles foram ouvidos e liberados em seguida. A mãe da criança afirmou à polícia que o filho se engasgou com leite e não estava respirando. Ela chamou os bombeiros, mas o resgate não conseguiu chegar a tempo. Moradores da região denunciaram os pais por maus tratos devido aos choros constantes do bebê. No entanto, a polícia não confirmou o crime. Os moradores se reuniram em frente à casa da família e xingaram os pais durante o encaminhamento deles à delegacia. O velório do bebê aconteceu na noite desta terça-feira. Os pais não compareceram com medo da represália da população. Agora some, né? Se é verdade isso aí, né? Que a população, ali os vizinhos denunciaram a polícia, né, por maus tratos. Se é verdade isso aí, eu digo uma coisa, né? A verdade, ela sempre aparece, tá? Pode demorar o tempo que for, pode estar vivendo bem ou estar vivendo mal, ela com certeza vai aparecer uma hora ou outra, viu? Então, nesse caso aí, mais um caso, né, na região norte do Mato Grosso. Outra vez foi também na região norte, onde os pais tinham, né, matado a criança, jogado dentro de um poço, e agora mais uma vez outro caso aí, um bebê de 2 meses morreu. Provavelmente a mãe disse aí que se engasgou com leite materno. A mãe ainda chamou o corpo de bombeiro, o bombeiro chegou lá, mas já estava sem vida. Um bebê de 2 meses de idade lá em Colíder, região norte de Mato Grosso. Que absurdo, cara. Que absurdo uma notícia dessa, viu? A gente fica revoltado, não só sendo pai, mas também, né, tendo amor à vida. Que se for comprovado aí que os pais realmente maltratavam a criança e também mataram a criança aí, que sejam logo, né, encaminhados aí para a polícia, que vão pagar aí pelo crime que cometeram. Que coisa, hein? Mais um caso aí envolvendo um bebê. Triste. São 11h36, a gente dá continuidade aqui na nossa edição desta quarta-feira, e você que está aí ligadinho com a gente vai interagindo conosco aí, viu? Pelo nosso WhatsApp 999970850. Você participa aí, né? Pode interagir com a gente aqui na nossa live mesmo. Você pode comentar, né? Às vezes vi um caso aqui como esse, um bebê de 2 meses veio a óbito aí, segundo informações repassadas da mãe, engasgado, talvez pelo leite, mas
Você pode comentar aí na nossa live o que você acha também. A gente traz aqui na tela do Giro de Notícias. O WhatsApp é esse aí, o 99997-0850. Você que está nos acompanhando aí, participe com a gente. Vamos dando sequência aqui, ó. Vamos continuando pelo estado de Mato Grosso, onde um processo seletivo para a educação é suspenso e o início das aulas é adiado por falta de funcionários em Mato Grosso. Olha, atenção, mais uma vez aí, ó. Mais de 23 mil alunos matriculados em escolas municipais no município de Rondonópolis tiveram o início das aulas adiado por falta de funcionários nas escolas. O processo seletivo para contratar profissionais para trabalhar em 68 escolas municipais foi suspenso nesta semana a pedido da Defensoria Pública do Estado. O seletivo contrataria funcionários pelo regime geral da Previdência Social, onde as provas seriam realizadas no dia 19 de janeiro. Já o resultado final foi homologado no dia 29. De acordo com a Defensoria, o processo foi vetado, pois a Secretaria Municipal de Educação não reservou vagas para pessoas com deficiência. A Prefeitura de Rondonópolis reconheceu a necessidade de fazer um novo processo e já divulgou que o seletivo deve ser realizado em até 45 dias. Quem realizou a primeira prova e passou está preocupado, né, se conseguirá ser aprovado novamente. A Secretaria Municipal de Educação informou que, enquanto o novo processo não é concluído, os profissionais aprovados em um outro seletivo trabalharão nas unidades de educação normalmente e garantiu que isso não vai afetar o andamento do ano letivo. Os diretores das escolas disseram que faltam os funcionários responsáveis pelos serviços de limpeza, merenda, vigilância. Além disso, também falta estagiários para auxiliar os professores em sala de aula para atender os alunos portadores de necessidades especiais. Que situação em Rondonópolis, hein? Atenção, telespectador de Rondonópolis! Que coisa, hein? Já pensou, rapaz? O pessoal também da prefeitura é brincadeira, né? O pessoal da Secretaria de Educação aí de Rondonópolis faz um processo seletivo, sabe que tem a necessidade de colocar as vagas para também atender aí servidores, né? Os futuros servidores com deficiência, e não colocaram aí no processo seletivo, e aí a defensora entrou aí com um pedido aí para anular aí o processo seletivo e as aulas não começaram aí em Rondonópolis, em várias escolas municipais, em todas na verdade, né? Mais de 23 mil alunos em Rondonópolis estão sem aula lá no município de Rondonópolis. Que absurdo, viu? A pessoa passa aí, né, novembro, dezembro, janeiro, na expectativa de começar o ano letivo em 2020 e dá de cara com uma situação dessa aí, viu? Brincadeira. São 11h40, você participa com a gente aí, viu? Nosso giro de notícias dessa quarta-feira. Lembrando que hoje tem rodada aí por todos os campeonatos aí, e amanhã a gente vai trazer para você aí também um balanço aí dos últimos jogos no Campeonato Paulista, Campeonato Carioca e também no Campeonato Mato-Grossense. Por Paranatinga se encerrou hoje. A gente tem mais uma? A gente dá continuidade aqui na edição desta quarta-feira, onde você participa aí com a gente, viu? Eu acredito que não, foi todas, tá? Vamos abrir mais uma matéria aí. Ah, tem aqui o do esporte, né? Verdade. Olha aí, atenção. Amantes do esporte, é uma informação importante para você, viu? Vem aí a quarta Copa Ouro, Supermercado Rosana, e também a terceira Copa Prata, Neif Cavalcante Júnior. As inscrições já estão abertas lá na Secretaria de Esportes, aqui na Avenida 15 de Novembro, no ginásio Bezerrão. Então você aproveite, né, tem lá a lista com as 12 equipes já classificadas na Copa Ouro, né? Nessa Copa Ouro, você quer se inscrever, você não inscreve, viu? Somente quem foi classificado no ano passado. Funciona como se fosse a Série A e a Série B do Campeonato Brasileiro. Então, na Copa Ouro já tem os 12 classificados, referente ao campeonato do ano passado. E na Copa Prata, você que tem interesse de estar colocando seu time, deve procurar o ginásio Bezerrão, falar lá com a equipe do esporte para estar inscrevendo a sua equipe. Lembrando que o Congresso Técnico acontece aí no dia 17 com a Copa Prata e a Copa Ouro no dia 18, em horários
das 19 horas no ginásio Bezerrão. Então, aproveite e faça a inscrição do seu time, é gratuita, não paga nada e ainda concorre aí a algum dinheiro aí e também troféu na Copa Ouro e também na Copa Prata. Então, o campeonato aí já é na sua quarta edição na Ouro e a terceira na Copa Prata. E também dentro desse campeonato aqui, vale lembrar que tem o campeonato feminino e o campeonato veterano também já nas fases finais, englobando o fechamento destes dois campeonatos municipais realizados pela Secretaria de Esportes. Então, aproveite para você inscrever a sua equipe, né? Está treinando aí durante todo o final do ano, começo do ano, é hora de você colocar a sua equipe para participar. São 11h44, a gente dá continuidade aqui. Antes, deixa eu trazer para você o bendito café. Olha, esse horário de almoço é cruel, né? Você que está sem tempo, né? Não teve tempo de fazer o almoço, tá pensando em passar em algum lugar para comer aí, aproveite lá no Bendito Café, ali na Avenida Brasil, em frente à Eletrocasa. Você aproveita as delícias aí do Bendito Café com salgados variados, quiches, doces, bolos, além de pastéis e muito mais. Tudo isso no Bendito Café, bem no centro da cidade, em frente à Eletrocasa. Então aproveite, dê uma passadinha lá, contando aí com o café da manhã, hora do almoço e também aberto no período da tarde para melhor te atender. Eu vejo a Franciele postando nos status um suco, uns bolos, uns salgados, uns negócios bonitos ali no Bendito Café ali, rapaz. Passa uma necessidade na gente quando a gente está em casa. Pega bem na hora da vontade de comer, né? Então, você que está com tempo aí ou está sem tempo também, pode dar uma passadinha lá no Bendito Café, aproveite. Que ficou nota 10 o Bendito Café. Falar também para você da Elegância Modas. Olha, atenção, Elegância Modas chega em Paranatinga, na Avenida Bandeirantes, em frente ao Banco do Bradesco, bem ali na esquina quase do Banco do Bradesco, na frente, com o telefone WhatsApp 996299635 para você aproveitar e se vestir bem, viu? É, moda feminina, masculina, infantil, acessórios, perfumaria e muito mais. Tudo isso na Elegância Modas, ali no centro da cidade. Então aproveite para você vestir bem e vestir também a sua família com a Elegância Modas. Falar para você também da Neves Contabilidade. Atenção, produtor rural. Olha, dica para você. Mais de 30 anos em Paranatinga, Neves Contabilidade conta com você, produtor rural, para fazer a sua declaração de GIA rural até o dia 29 deste mês. Começou em janeiro e vai até 29 deste mês de fevereiro para você aproveitar para fazer a sua declaração de GIA rural na Neves Contabilidade. Então, não perca tempo, viu? Fica ali na Avenida Bandeirantes, número 2430, no centro de Paranatinga, com o telefone 3573-2142, Neves Contabilidade, junto com a gente aqui, o nosso giro de notícias desta quarta-feira. Antes da gente ir embora, são 11h45, vamos abrir mais uma matéria aí do G1, agradecendo, lógico, a sua audiência. Tem uma matéria aí, onde o sogro é suspeito de matar o empresário e decepar a mão dele após a filha ligar dizendo que foi agredida em Mato Grosso. Inclusive tem a foto aí do suspeito, viu? Que absurdo. Isso aconteceu lá em Matupá. Olha, um empresário de 49 anos foi assassinado e teve uma das mãos decepadas na manhã desta quarta-feira em Matupá. As informações aí, conforme a Polícia Civil, Faisal Ibrahim Abudaman e Unis teria sido morto pelo sogro após um desentendimento com a mulher. Esse é o rapaz aí que foi morto. A polícia militar foi acionada e encontrou o empresário já morto na rua 7, no bairro ZH, com a mão direita ao lado do corpo. Uma testemunha relatou à polícia que o sogro da vítima teria utilizado um facão para cometer o crime. A mulher de Faisal foi ouvida e disse aos policiais que ela e o marido tiveram uma briga. E em seguida ela foi para a casa dos pais dela, mas deixou o filho com a vítima. A briga teria começado durante a madrugada, quando o casal levou o filho, que estava passando mal, para um hospital. Segundo a mulher, o marido passou a agredi-la e ela ligou para o pai para ir buscá-la. Quando o pai chegou, segundo a mulher, ele e o genro começaram a discutir. E durante as agressões, o sogro o atingiu com o facão. A vítima foi socorrida pela unidade de atendimento até a unidade de saúde do município, mas não resistiu aos ferimentos e morreu
no local. A Polícia Civil realiza as buscas aí nesta quarta-feira para localizar o suspeito, que no caso é o sogro aí. Que coisa, hein? Rapaz do céu! É, o sogro, né? Conforme informações do site G1, o sogro, né, teria agredido aí, discutido com o rapaz aí, e nesse desentendimento o pessoal aí resolveu, né, o sogro resolveu cortar a mão do cara aí com facão, né, empresário árabe, tava aí lá em Matupá, né, teve um desentendimento com a sua esposa e ela correu lá para os pais para ser socorrida, né, e chegando ao hospital onde eles levaram a filha, o filho do casal aí, o pai foi lá e resolveu, depois de uma briga, matar aí o seu genro. Que situação, hein? Lá em Matupá, esse caso aí. Dando sequência aqui, já no término, né? Obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Antes, lembrando mais uma vez que você participa com a gente pela nossa live aqui, no nosso canal de comunicação também. Você participa, né, nas plataformas digitais, no Instagram, no YouTube, então, entre outras opções para você também nos nossos grupos do WhatsApp. A gente passa o nosso WhatsApp porque fica mais fácil para você entrar em contato conosco durante a programação. Mas você pode comentar também na nossa live, pode trazer também a nossa equipe da TV Paranatinga News a sua denúncia, a sua sugestão, enfim, fique à vontade, a programação é para você aí que está ligadinho com a gente todos os dias a partir das 11h15, a gente está por aqui trazendo para você mais informações. Estamos indo nessa, ao fundo os nossos patrocinadores e, lógico, agradecendo a sua audiência. Amanhã a gente volta trazendo para você também um resumo do esporte aí nos campeonatos paulista, carioca e também no campeonato mato-grossense. Campeonato mato-grossense que cresceu em 2020, rapaz, né? O Cuiabá, Luverdense e também o Operário tomaram conta aí do nome nacional no campeonato mato-grossense. Amanhã a gente está de volta. Fiquem todos com Deus. Estou indo nessa. Até amanhã.